gozarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo te quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Está tudo bem, graças a Deus. Pessoal, como vocês viram aí, né? Já comecei aqui a organização da casa, segundou, né? Bastante coisa para fazer por aqui. E aí eu resolvi, né, ligar as câmeras e mostrar tudinho para vocês. Eu cuidando aqui da casa. Dia de segunda é um dia assim que... é aquela limpeza pesada, sabe? É bastante coisa pra fazer mesmo, pra poder manter a semana assim mais fácil, né? E aí, durante a semana, eu vou só mantendo. Então, eu vou mostrar tudinho pra vocês. Eu peço a você aí que já deixe seu like pra me ajudar bastante, tá? Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. E vai me seguir também no Instagram, que eu vou estar deixando aqui. Pessoal, já cuidei ali da parte de fora, já aguei as plantas, já lavei a área, como vocês viram, né? Agora eu vim aqui pra dentro. Aqui a situação tá difícil, viu? Tá bem, bastante bagunçado. E aí, vou lavar o chão. Bora acompanhar aí, tá? Minha rotina aqui pela manhã, na segunda-feira, né? Cuidando da casa. Aqui na área ainda tem bastante baguncinha, sabe? Eu só aguei mesmo as plantas e já aproveitei e lavei o chão, né? Aí eu nem enxuguei, só rapei e deixei assim. A hora que tiver quase seca, eu venho com pano, sabe? E aí eu termino de secar. Tem bastante baguncinha aqui ainda pra ajeitar. Ali tá aguando a grama, jogando uma aguinha ali. Aguei todas as plantas também do jardim. Porque nessa sequidão, né, gente, morre tudo se não aguar. Eu aguo pelo menos um dia sim, um dia não. Mas o certo é aguar todo dia. E aí tem bastante baguncinha por aqui também, ó, pra me ajeitar. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui pra dentro. Hoje acho que eu não vou lavar roupa, só amanhã. Ó. Bastante baguncinha aqui na cozinha. Vasilha suja até que não tem muito. Lavei ontem, né? Manu tá aqui, espreguiçando aqui. Tá em quarto pra arrumar. Bastante coisa pra fazer. Limpar o chão. Então, bora, né? Começar a agilizar isso aqui pra gente acabar logo. Gente, deixa eu só falar uma coisinha aqui com vocês. Foi sexta-feira, eu fui arrumar meu cabelo, né? Fui no salão e eu tava com a intenção de fazer umas luzes nele, sabe? Um tipo moreno iluminado. Me deu essa louca aí na cabeça, queria mudar aí um pouco o visual, né? Pra, sabe, às vezes a gente precisa, né? Eu sempre fui assim, cabelo longo e preto. E aí, meu cabelo, gente, não aguentou. A gente fez o teste de mecha, meu cabelo ficou aquele elástico, assim, sabe? Não ia aguentar. Sendo que nem química direito no meu cabelo, né? Nunca, assim, usei. Já usei progressiva uma vez que tinha química. E as outras que eu usei não tinha química, né? Tintura, eu uso aquela base de água, nem amônia não tem. Mas mesmo assim, meu cabelo tá bem fraco, tá caindo bastante. Tá tendo até as entradinhas, assim, ó. Que tá caindo bastante. Aí a moça do salão me indicou essas duas vitaminas aqui, ó. Que é pro cabelo. E aí eu tô... comecei a tomar. Já tem desde sexta, né?
Achei bem carinha, sabe? Foi R$195 os dois frasquinhos. Aí você tem que tomar 2 comprimidos ao dia. Mas dá pra 2 meses. E mas se for bom, né, vai valer a pena, porque meu cabelo tá caindo demais. E aí, se for bom, eu venho mostrar pra vocês o resultado. Mas eu tô tomando todos os dias, vamos ver, né? Deus abençoe que seja bom. É dessa marca aqui, ó, Acmos. E o nome, eu não sei falar esses nomes, gente, é um nome estranho, ó. Em inglês, né? Esse aqui eu só sei que é Biohair. Essas duas. Aí, tô tomando todo dia de manhã. E é isso. Só quis deixar registrado aqui, né, pra gente ver depois se teve alguma diferença mesmo ou não, né, se vai ser bom ou não. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, it's the world honestly burning. That's all I'm learning. Hope
then we can make a turn and start reversing all our minds. You put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm picking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Everybody's talking at me, and maybe I should turn it off. Shelter, I know that I've been waiting for some shelter in my heart. I can't control the words I've been saying. Filter me out, my mind is just playing. Heart is my wire, got me talking like a child.
take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, let's go for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Sequei aqui o chão, né? Finalizei aqui o quarto, ó. Tudo arrumadinho. Cheirosinho, limpinho. O banheiro daqui também tá limpinho, ó. Só não coloquei tapete ainda. Mas tá limpinho. Tô falando baixo porque a Manuela acabou dormindo ali no sofá. Aí a sala eu não finalizei porque eu vou esperar ela acabar de... Ela acordar, né? Pra mim colocar o tapete. Mas já tá tudo limpinho também, o chão, ó. Tudo limpinho. O banheiro também, limpinho, limpinho. Cheirosinho. Só tá sem a prateleirinha aqui, gente, porque ela arrancou. Aí depois eu vou colocar de novo e decorar, sabe? Mas tá assim. Ó, o quartinho dela também tá arrumadinho. Só os ursinhos ali que tá um pouco deitado, bagunçado, mas depois eu vou arrumar. E mais tarde, a hora que ela acordar, eu vou chamar ela pra gente ajeitar aqueles brinquedos ali também. Mas tá tudo ok, tudo limpinho e cheiroso. O quartinho aqui também, ó, já tá finalizadinho. Tudo limpinho e organizado. Agora só ficou a sala mesmo pra arrumar. Mano, ainda tá dormindo. Cozinha, né? Tudo arrumadinho. E aqui também já secou. Tem roupa lavando. Ó, aqui também já ficou tudo limpinho, tudo arrumadinho. Pessoal, finalizei aqui, né? A limpeza da casa, como vocês viram. É, só faltou ali colocar o tapete na sala, a Manu ainda tá dormindo. Ela hoje acordou muito cedo, sabe? E aí, a gente acordou cedo hoje, mas acabou que eu fiquei enrolado, sabe? Mexendo em outras coisas, resolvendo algumas coisas. E peguei no serviço mais tarde, por isso eu terminei tarde, né? Mas quando eu pego bem cedinho mesmo, eu termino tudo antes do almoço. Mas hoje atrasou, sabe? Então, por isso eu terminei bem tarde. Agora eu tô aqui
Fiz a gelatina de morango. Coloquei aqui até esfriar pra me colocar nos potinhos. A Manuela ama gelatina, gente. Então eu faço pra ela e coloco nesses potinhos assim, ó. Potinho não. É descartável. Peraí que eu vou encontrar aqui e já volto. Armário, eu arrumei esses dias e já tá uma bagunça de novo, gente. Eu arrumo, eu mesmo bagunço, sabe? Logo tá só a zona. Ah, nesses copinhos aqui, ó, de café. Aí eu espero esfriar, né? Pra depois colocar aqui. Porque dizem que não pode, né, colocar bebida quente nesses copos assim descartáveis, né? Que soltam a solução, faz mal, né? Engraçado que esse copinho aqui é de café, é de chá, né? Então, geralmente é usado com coisa quente. Mas eu evito, eu espero esfriar primeiro pra depois eu colocar. Aí aqui agora, eu coloquei água pra ferver de novo e vou fazer a de uva, né? Aquela ali que eu fiz é de morango. Agora eu vou fazer a de uva. Terminei ali, né, a gelatina, coloquei na geladeira. Agora é só esperar, né, endurecer. Manuela acordou, tá ali mamando. E, gente, meu cansaço não tá escrito aqui, viu? Tô cansada demais. Agora já são quase 4 horas da tarde. Eu só sentei aqui agora, sabe? Não sosseguei pra nada hoje. O dia inteirinho pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. No vídeo, talvez até parece, né, que não é tanto serviço assim. Mas tem coisa que não dá pra filmar, gente. É pra lá, pra cá, né? Se você for levar uma câmera pra lá e pra cá toda hora, você não dá conta. Nossa, mas eu tô tão cansada, tão cansada. Dia de segunda-feira aqui pra mim é muito pesado, muito. Mas é isso, o bom é que a casa agora tá arrumadinha, né? Que vem uma semana aí tranquila, né? E é isso, gente. Espero ter motivado vocês aí também a cuidar da casinha de vocês, tá? Foi esse o vídeo, foi feito com muito carinho. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo, tá? Fiquem com Deus. Dá tchau, princesa. Tchau.